Gente, olha essa cama posta aqui, perfeição. Tô apaixonada. Como eu sempre falo, na câmera fica tudo mais claro. Porém, a colcha ela é mais escura, a manta é mais escura. Esse kit colcha, que é a colcha e os dois porta-travesseiros, são da camisa. Gente, como eu mostrei pra vocês no vídeo passado de decoração. Aí, joguei a mantinha para dar um contraste. Coloquei, gente, dois porta-travesseiros. Dois porta-travesseiros, não. Duas almofadinhas ali, ó, capinha. É nude, ela é mais ou menos igual às bolinhas ali da colcha. Coloquei também ali duas fronhas brancas. Aí coloquei uma almofadinha branca, daquelas de decoração. E ficou assim, gente. Uma cama posta simples. Aí tem um lençol branco e um sobrelençol por cima. Agora eu vou varrer bem meu quarto, vou passar um pano, por último eu passo um cheirinho. Mas, gente, olha que cama maravilhosa. A minha cama, gente, ela é uma cama queen, tá? Só que sempre que eu vou comprar roupa de cama pra ela, eu pego king pra ela ficar maior, ó. Pra ela ficar compridinha entre os lados. Então, daí ela fica assim. E eu adorei, gente. Tá perfeito. Tava querendo, ó, já, ó, tempo, comprar uma roupa de cama nova pra fazer cama posta. Gente, eu vou limpar agora a minha sala, já lavei o banheiro, limpei todos os móveis da cozinha, mas eu só vou focar no meu quarto e na sala, tá? É, aqui são tudo limpinho, ó, capa de cadeira que eu vou trocar, esse aqui é da capinha do botijão de gás, esse aqui é o tapete que eu vou pôr de volta, é ali embaixo da mesa, aqui é a almofada, ó, que eu comprei, tem mais aqui manta, e eu já coloquei o tapete ontem. Só que assim, gente, o que acontece? Esse tapete, ele é 3 por 2,5. E o nosso carpete, comprimento aqui da sala, é 3 por 2,70. Porém, só tinha no Mercado Livre por encomenda e um absurdo de caro. E é aqueles de pelinho, sabe? Esses daqui. E ele amassa muito, porque eu tinha um aqui na sala, bem menorzinho, que eu colocava antes. E a gente ficava sentado no mesmo lugar, com o pezão, amassava tudo, os pelinhos. Se fosse aqueles de pelo baixo, um pelo mais assim, de boa qualidade, até que vai. Mas enfim, pegamos esse sisal mesmo, ó. Aí ficou aqui, gente, um pedaço do carpete. Mas enfim, não tem o que fazer, tá ótimo. Porém, aqui, ó, tampou tudo. Lá atrás, lá também, só ficou um pedaço. E se eu puxar daqui pra lá, vai ficar o um pedaço aqui. Então, prefiro que fique o um pedaço pra lá no fundo. Enfim. Vou aqui, né, dar uma organizada. Vou limpar essa televisão, porque ela tá muito manchada. O Bruno, ele foi passar limpar vidro, e limpar vidro não se passa em televisão. Então, assim, pra mim, né, que eu saiba. E ó, como que manchou, tão vendo? Tem que passar um paninho de microfibra com água mesmo. Vou limpar aqui o painel. E é isso, gente, vocês vão vendo aí. E vou lavar, né, pra cá. Vou lavar a cozinha, só que eu só vou mostrar eu lavando a sala mesmo. Thank you.
been on the road, I've been doing shows. Now we eating steak, remember sleeping on the floor. We're stealing at the gas station when the time was cold. In the kitchen, hot, still trying to flip it off the stove. Rocking fake J's, praying that nobody know. Watch them take my dog away, it was way too hard to stay composed. Fight to see the light of day, all this blood on my clothes. I was tired every day, green light, it's time to go. I don't wanna live life fast or die too young. Die too young. 100 miles per hour, I might crash, cause a good die young. Yeah, a good die young. Push it to the limit, I can't go no more. Red light, no way, I'm coming back home. Long dirt road, all on my own. I'ma be the greatest, write my name in the stone. Write my name in the stone. Yeah, I'm coming back home. Yeah, I'm coming back home. Write my name in the stone. Cause I'm coming back home. Yeah, I'm coming back home. Where I left because I know my people needed me. Diamond in the rough, I don't know what it is they see in me. Go down as a legend in my city cause we beat the streets. Trying to spread the wealth around the block, no I can't keep from me. Told me I should leave. I see the bigger picture and it's way bigger than me. Can't be living like a king, but my people need to eat. If I got it, then you got it, we gon' get back on our feet. And I put it on me. I don't wanna live life fast or die too young. Or die too young. 100 miles per hour, I might crash cause good die young. Yeah, but here I come. Push it to the limit, I can't go no more. Red light, no way, I'm coming back home. Long dirt road, all on my own. I'ma be the greatest, write my name in the stone. Write my name in the stone. Yeah, I'm coming back home. Yeah, I'm coming back home. Write my name in the stone. Cause I'm coming back home. Cause I'm coming back home. Gente, terminei de limpar a minha casa, graças a Deus. Olha, fiquei umas 2 semanas e pouco sem limpar aqui, viu? Por conta de pintura, de montagem de móveis. Se fosse pra mim ter que limpar, ia ter que limpar de novo depois. Então, melhor deixar, né, sujar tudo e depois limpa. Ó, lavei todo o chão. Na verdade, eu limpei a casa inteira. Só que eu mostrei mais a sala e o meu quarto. Mas vou fazer aqui um tourzinho pra vocês. Ó, gente, coloquei meu tapetinho rosa, aquele meu marrom lá, eu não tenho mais ele, eu quero comprar um sisal, assim, meio marronzinho, branquinho, pra pôr aqui embaixo do tapete, que eu já enjoei desse rosa, que eu falei pra vocês que tô desapegando de rosa. Ó, coloquei uma toalhinha de mesa branca, limpinha, capa de cadeira, tá faltando fruta aqui em casa, só tem 3 maçãs, vamos comprar hoje. Ó, o chão limpinho, gente, olha esse espaço, não, vou ter que dar um... aumentar a tela aqui pra vocês. Olha isso, gente. Antes ficava o rack aqui, não tinha espaço. Então agora tem espaço a minha casa, graças a Deus. Vou acender a luz aqui pra vocês. Já são quase 6 horas da tarde. Ó, limpei todo o painel, limpei toda a televisão, gente. Saiu toda a mancha, ó. Tá limpinho, só com um paninho de microfibra e água, tá? Limpei o espelho, limpei tudo, gente. Coloquei uma plantinha. Coloquei aqui, ó, essa plantinha pra dar um tchan. Porque eu quero comprar minha jiboia, gente, pra pôr ali em cima. Mas, enfim, ó, tudo organizadinho. Dei uma aspirada depois aqui no tapete, só não mostrei. Coloquei uma mantinha aqui no sofá, 2 almofadas. Ó, gente, que delícia de casa, cortina. Tudo limpinho, tudo em ordem. Minha câmera tava suja, tava estranha a imagem. Mas, ó, gente, como que ficou a sala. Vou dar aqui um giro aqui pra... um giro não, né? Aumentar a tela. Olha que paz. Que delícia. E ficou assim, gente. A nossa sala. Deixa as luzes apagadas, né? Só uma acesa, porque não tem necessidade de ficar com a luz toda acesa, né? Agora eu vou pra cozinha. Não mostrei limpando a cozinha, mas eu vou mostrar a minha cozinha limpinha pra vocês. Vou acender a luz aqui. Falei que eu não queria mais rosa, mas já coloquei rosa na cozinha já. Mas na sala eu quero deixar mais clean. Ó, coloquei essa cortina. Lavei esse joguinho. Tem um outro, né? Mas eu gosto desse. Ó, coloquei, limpei todo o meu fogão, tudo limpinho. Troquei capinha de botijão de gás. Gente, eu arrastei tudo pra lavar. Ó, aí a gente colocou o porta-tempero aqui. Coube, colocamos com fita mesmo, não furamos, porque ele suporta, né? O pezinho dele é bem de leve. Ó, gente, que delícia de casa. Os armários tudo limpo. Tá tudo por dentro e fora, né? Tudo limpo, ó. Tapetinho, aqui tem espaço agora. Ah, nossa, gente, olha essa pia. Ai, gente, olha isso, que coisa mais linda. Comprei essa escadinha aqui, ó, pra colocar paninho de prato, mas é pra decoração, isso aqui. Coloquei aqui...
espátula, comprei essa botinha, essa plantinha artificial. Aí eu só deixei aquelas duas, eu quero comprar mais colheres pra mim. E a minha lavanderia tá assim, gente, tá bem organizadinha também, não tem muito o que mexer. Ó, tem mais produtos ali, aí aqui tem mais produtinho. Aí tá assim, o cesto, tô lavando roupa aos poucos, tá bem em ordem. E assim, gente, ficou a minha cozinha. Vou aumentar aqui pra vocês verem. Viu? Bem montadinha, planejadinha, tudo perfeitinho, cheirosinho. Ó, gente, daí eu coloquei o cantinho do café aqui, ó. Coloquei um biscoitinho, um cafezinho, quando eu faço mesmo, sem ser da máquina. Aqui tem pote de café, chiclete, pirulito, porque quando a Nicole vem em casa, ela ataca esse pote. Manteiga, que o Bruno gosta de deixar fora da geladeira, manteiga. Açúcar, aqui também tem, ó, mais docinho, colherzinha pro café, né, pra mexer. Aí fica assim, ó, tudo bonitinho, gente, bem ajeitadinho. Agora, eu vou mostrar pra vocês meu banheiro, que eu lavei também. Não mostrei lavando, né, mas, ó, troquei tapetinho, lavei box, lavei lá dentro, lavei os azulejos, pia, tudo bonitinho. Toalha de banho bem cheirosinha, de rosto, eu troco tudo, gente. Aí ficou assim. Nossa, era pra mostrar só a sala e o quarto, né? Aqui é assim, gente, segue aqui. Lavei tudo aqui, ó, essas coisas, né? Fronha, troquei, cobertor, lavei tudo hoje, já secou. Hoje tava um solzão, né? Tá indo embora o sol já. E aqui é esse caso, gente, eu não tenho o que mexer. Meu quarto, como vocês tinham visto, ó, gente, tá assim. Coloquei esse tapete que eu gosto, que minha mãe me deu, eu adoro esse tapete. Ele nem suja, eu só bato ele lá fora, deixo ele lá tomando sol, marzinho. A cama, passei um cheirinho. É aquele cheirinho, gente, que eu falei pra vocês, que eu coloco no borrifador. Água, álcool e amaciante. E adoro passar em roupa de cama, passar também quando eu tô passando roupa, no sofá, tudo que é gostoso. E ficou assim, gente. Vamos pintar essa parede aqui do quarto, vamos passar mais uma demão, que a gente tem essa cor dessa tinta, né? E vamos, eu acho que pintar aqui daquela cor da sala, de palha. Ou vou deixar branco, não sei, a gente tá meio indecisa. Mas ficou assim, gente. Ai, gente, eu adorei essa roupa de cama. Eu falei pra vocês, né, eu paguei R$175 e ela é super boa, o tecido dela, da camisa. Vem a colcha e o porta-travesseiro. Mas olha, que graça essas bolinhas. E tem nela toda, ó, no pezinho dela. Aí comprei essa mantinha pra dar um contraste. Queria... É, capinha azul, um pouquinho mais escura ou mais dessa cor, assim, sabe? Pra dar um contraste a mais. Porém, como eu tenho essas, né? Usei essas, ficou mais clean. Mas é isso, gente. Tudo em ordem por aqui. A casa em ordem e eu super que fashionei hoje a casa. Super em desordem eu estou, né? Tô suada, gente, só tô com fome, já são quase 6 horas, eu fiquei o dia inteiro limpando essa casa porque tava muito suja. Eu lavei todas as leixas do banheiro. Meu, hoje aqui em casa foi porreta. Limpei todos os armários, arrastei a cama, tipo, pra tirar, porque tava com muito pó o quarto, porque eu fiquei um tempinho sem limpar a casa. Mas já, ai, meu Deus, nem acredito. Tava tão ansiosa pra montar as coisas logo e pra mim poder também limpar aqui em casa. Mas tá tudo em ordem. Daqui a pouco o Bruno chega do serviço, né? Já vai dar acho que 6 horas. Vou tomar um banho, vou comer alguma coisa. Ainda mais tarde eu vou pra academia, porque não paro aqui em casa mesmo. A gente sempre que vai pra academia é bom, tem que fazer alguma coisa. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueçam de deixar o like de vocês, de se inscrever no canal. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse nosso novo cantinho, né, gente? Mudamos alguma coisa? Sim, não foi muita coisa, mas mudamos, né? Dá um ar de chiqueza a casa, de clean. Mas é isso. Beijão pra vocês, fiquem todos com Deus. Deus e até o próximo vídeo, tchau! Muito obrigada por ter assistido o vídeo até o final. Aqui tem mais duas opções caso vocês queiram assistir. Ah, e não se esqueçam de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação pra vocês não perderem nenhum vídeo.